Heavy Rock Band Radio. Ultra, de São Paulo, abre esse bloco com seu pesado som baseado em hardcore e thrash metal e a música Cara ou Coroa, presente no álbum Better Days Will Never Come, de 2019. A formação da banda é Carlos HLK nos vocais, Renato Romano nas guitarras, Adriano Vilela no baixo, João Limeira na bateria. Em seguida, você ouve a banda Ossos Cruzados, com A Prova de Morte, música presente no álbum Espectrofobia, de 2019. Esse é o segundo álbum da banda, que mescla thrash metal, punk e hardcore. A formação que gravou o trabalho conta com André Honorato nos vocais, Herbert Taurus na guitarra, José Otávio no baixo e Anderson Costa na bateria. Fechando o bloco vem a banda Muqueta na Orelha, banda de Embu das Artes na Grande São Paulo, com a música Sangue no Zóio, que tem a participação de Antônio Araújo do Corzos na guitarra. Muqueta na Orelha é formado por Bruno Zito na guitarra, Cris no baixo, Henry na bateria, Ramires no vocal e percussão. A banda se prepara para lançar seu terceiro álbum. Primeiro você ouve Putra com Cara ou Coroa, em seguida Ossos Cruzados com A Prova de Morte e fechando Muqueta na Orelha com Sangue no Zóio.